fevereiro de 2020, domingo. Agora já estamos em Igaci. Igaci, estado de Alagoas. Igaci é o município vizinho aqui a Arapiraca. Foi aqui em Igaci que eu fui fabricada. Na época não era Igaci, se me engano. Agora é Igaci. Antes era Olhos d'Água da Cioli. Não sei se pertencia a Arapiraca. É Palmeira dos Índios. Estamos chegando. Mais alguns mics. Já é churrascaria, né? Rodovia L-115, Igaci, Alagoas, domingão 2 de fevereiro de 2020, cheguei, praticamente já cheguei, da minha jornada. Longa jornada, hein? Parou por quê? Bora. Igaci aqui à noite, né? Crepúsculo aí. Maravilha de cidade. Domingão, 2 de fevereiro de 2020. Mais alguns 4 quilômetros, tô na churrascaria, hein? Churrascaria tá me aguardando lá para abastecer aí os órgãos. Eita, meu. Procedente aí de Caicó. Caicó, Paraíba.
é o Jacarezinho aqui à esquerda. Aqui é o jacaré. Lá o jacarezinho, aqui é o jacaré. Vou fazer aqui um atendimento no telefone. Já fiz o atendimento, agora continua, né? Churrascaria ali naquele alto ali, ó. Horas 4 minutos, a menos de 2 quilômetros da churrascaria, 1,5 quilômetro. Estou sentindo o cheiro da picanha. Mal passada, filé de picanha aqui, miolo de picanha. Verdade. Aqui a menos de 1 quilômetro da churrascaria. Menos de 500 metros da churrascaria, hein? Cadê a churrascaria? Tudo escuro aqui na churrascaria. Olha lá a churrascaria. Ih, tá inativa. Tá inativa.
tá operante não. Tá desativada a churrascaria aí. Caramba. Vamos pra churrascaria 2. Churrascaria 1. Não funcionou. Esse é... Esse que é o Tonho. Sempre a possibilidade, né? Aqui é a Lagoa do Félix. Passando aqui pela Lagoa do Félix, já passei, né? Do povoado. Pela L115. Igaci a Arapiraca. É o último trecho aqui da minha viagem. A L115, domingão, 18 horas 10 minutos.
para-brisa está sujo, pá chuchu. Tabela. Aqui é o acesso para Guariba, aliás, Craíbas. Craíbas. Horas 15 minutos.
de Arapiraca, né? Domingão, já tá breu, 18h20, final da jornada, já aqui pelo Paibará, Paibará. Coringa, aqui na entrada de oficialmente Lagoa do Félix. Aliás, que Lagoa do Félix, de Arapiraca. Entrar aqui, viu? Quanto quer apostar? Aí. Ei, mas não deu, entra. Tudo vai.
tem que contar, viu? É brincadeira, não. Passando aqui por onde mora o tio Ademar. Chegando aqui na churrascaria 2. Aqui é a matriz, né? Churrascaria. Esse aqui é churrascaria, lixo. Não tem ninguém na rua. Churrascaria não vai estar funcionando, não. Rapaz, tá aberto a churrascaria. Vamos ver lá. Não, não tá não. Não tem nada aberto aqui. Foguete, o que que é? Já vi lá na Lagoa do Félix. O mercado tá aberto. Que mercado não tem? Churrascaria. iFood. Eu acho que é no Asa, hein? Aí GBO, hein? Aí tá BO lá, hein?
chegando aqui no hotel. Tô vendo que aqui tem festa aqui, hein? Aqui tem festa, eu vou ter problema pra chegar lá, quer ver? Tomara que não.